Chavodores, Catarina, Cornélia, Knaz, Kowaltowski. Eu nasci em 1944, portanto já sou bem velhinha, na cidade de Hamburgo, que na época, obviamente, passou pela guerra, e meus pais falaram que eu nasci, na realidade, num abrigo de bombas. Eu tenho uma irmã que tem 2 anos a mais do que eu, e a gente morava em Hamburgo, numa casa que também ganhou uma bomba, mas antes de eu nascer. Então, eu diria que eu tive já um início de vida razoavelmente tumultuado. Depois, a gente morou em Bremen, porque a minha mãe era de Bremen e ela tinha uma casa lá. Mas no meio tempo, eu fui para os Estados Unidos com 3 aninhos, porque a minha mãe tinha cidadania americana e os meus pais tentaram refazer a vida depois da guerra num país mais adequado, porque a Alemanha destruiu a Europa e meu pai estava muito deprimido com essa situação. Só que como o meu pai era advogado, ele fez direito, foi muito difícil para ele se estabelecer numa América que venceu a guerra da Alemanha com um diploma alemão em direito. Aí, depois de 1 ano e meio, mais ou menos, a gente voltou para a Alemanha porque não deu certo. E aí o meu pai entrou no governo, o novo governo da Alemanha, logo em Bremen, acho que foi o governo estadual, tá, ou municipal. E logo ele foi chamado no serviço diplomático do governo federal. E aí eu iniciei a minha escola em Bremen, numa escola pública. E depois começou então as minhas viagens pela Europa por causa do emprego do meu pai. Então aí eu fiz a escola primária na Alemanha e na Suíça e depois fomos para a Turquia, onde eu estudei na escola alemã da Turquia. A Turquia tinha uma tradição de escolas de várias línguas. E tinha a escola americana, inglesa, francesa, etc., etc., e uma muito boa alemã. E nessa época, aliás, já antes, na Suíça, eu lembro disso, eu comecei a medir coisas, eu sempre media coisas. Eu gostava de entender o ambiente em volta de mim, que eu acho que foi o primeiro sinal de me interessar pela arquitetura. E viver na Europa também, e principalmente naquela época, eu acho que também foi importante, porque a Alemanha estava em ruínas. Eu tenho umas imagens dessas ruínas, eu não sabia muito bem de onde elas surgiram, por que que estava tudo quebrado, porque eu era uma criança, e aí não tinha suficientemente lições de história para saber que era uma guerra. Mas também a Europa tem uma herança, um patrimônio histórico, arquitetônico muito grande, e meu pai sempre fez questão de nos mostrar essas coisas. Acho que esqueci de falar que a minha mãe era dona de casa. Mesmo que ela trabalhou quando era jovem, um trabalho até super interessante, mas eu acho que isso é uma outra história. Não dá tempo para contar tudo. Mas como ela era americana, etc., você já pode imaginar que é uma coisa mais complexa na minha vida. Então, na Turquia, foi super importante porque a Turquia tem um tesouro de arquitetura histórica, ruínas gregas, romanas, seljúcas e mesquitas, etc., etc., que me interessavam muito. E a gente visitou todos aqueles sites arqueológicos, etc. E quando eu terminei a escola lá, ou estava na escola lá,
Eu queria ser arqueóloga, porque eu achava super interessante. Meu pai também me deu um livro sobre o Schliemann, que achou Troia. Então eu achava que eu ia ser o novo Schliemann da história da arqueologia. Aí o meu pai me mandou conversar com alguns famosos professores que estavam trabalhando na Turquia na época, alemães. Eles falaram: o quê? Mulher arqueóloga não existe. Mulher arqueóloga vai no museu e tira o pó dos objetos. Eu falei: eu vou fazer isso a minha vida toda, nem pensar. Aí eu comecei a repensar de novo a minha futura profissão. Depois o meu pai foi levado para a França, para Paris, na Embaixada de Paris. Então eu fiz escola primeiro só em alemão, não? Na Alemanha, na Suíça e na Turquia foi em alemão, mesmo que na Turquia nós tínhamos que aprender oficialmente a língua turca. Então eu era da família melhor que falava turco. Aí a gente foi para a França e meu pai me colocou no colégio francês, Lycée de Jeunes Filles de Saint-Cloud. Ainda lembro isso. O meu francês é meio enferrujado hoje em dia, mas foi uma experiência um pouco assustadora, mas foi importante, eu acho. Aí eu fiz 2 ou 3 anos lá. E aí o meu pai percebeu que na Europa ainda não estava totalmente unida, que as filhas deveriam ter um diploma alemão de fechamento de escola para poder frequentar universidades na Alemanha, que são gratuitas, não? Aí ele mandou as duas num colégio interno, famoso, aliás, Schule Schloss Dahlem, que príncipes e coisas do tipo vão, mas a gente ganhou uma bolsa de filhos de diplomatas, que muitas vezes estão meio deslocadas, essas crianças, e aí os diplomatas mandam os filhos para terminarem a escola lá. Então eu fiz 2 anos em Salem e fiz o meu Abitur, que é o tipo baccalauréat francês equivalente da Alemanha. E os meus pais se divorciaram naquela época e minha mãe foi se casar de novo na Austrália. E com essas andanças pela Europa, eu terminei a escola muito, muito cedo em relação a crianças normais da Alemanha. E meu pai então falou: vai visitar sua mãe e vai pensar o que você vai fazer na vida, porque você é muito jovem ainda. Aí eu fiz a minha malinha e fui para a Austrália visitar a minha mãe. E no dia que eu cheguei, eu fui de navio, porque minha mãe tinha uma paixão por navios e ela queria que a filha também tivesse essa paixão. Então eu fui num cargueiro, a única moça loira com um monte de como se chama esses sailors? Sailors em português são marinheiros. Fui para a Austrália. Foi uma aventura. Aí eu cheguei e no porto ainda falei para minha mãe: eu quero estudar arquitetura. Porque isso estava na minha cabeça. Eu quero, eu quero, eu quero. Eu passei por tantos lugares interessantes, vi tantos prédios interessantes. Até nessa viagem eu passei pelo Canal de Suez e vi as coisas egípcias. Tudo isso acho que me empolgou. Aí eu fui e no dia seguinte eu fui visitar a University of Melbourne e me apresentei. Here I am! Tipo, e foi o professor Luiz, que era o historiador da arquitetura, e ele me olhou assim e falou: ok, so, what can you offer us? E aí eu falei para ele que eu fiz o meu abitur na Alemanha e mostrei os meus papéis. E ele falou:
Ok, we accept you. Naquela época não tinha vestibular, porque não tinha tanta procura também pelas vagas nos cursos da Austrália. A Austrália ainda era uma ilha muito longe, um continente, aliás, bastante longe e meio esquecido, vamos dizer assim. Mas a Universidade de Melbourne já tinha uma reputação muito boa. E aí ele falou, só que a gente só vai começar em março. Aí eu falei, não faz, não tem problema, eu volto. E foi interessante aquele primeiro dia do curso de arquitetura, porque eu era um ateliê de projeto e éramos em 80 alunos e muito poucas mulheres. Na época, e mesmo hoje, arquitetura nos Estados Unidos, na Inglaterra, nos países de língua inglesa, é uma profissão de homem. Fiz também, durante esses 6 anos de curso, um intervalo de estágio no escritório nos Estados Unidos, em Palm Beach, na Flórida, porque eu tinha uma babá que morava lá e ela me convidou para passar o ano com ela e eu trabalhei no escritório. Então eu tinha já experiências de trabalho e internacionais na arquitetura. Quando eu terminei o meu curso, eu decidi que eu queria investir um pouco mais nas coisas mais acadêmicas. Eu procurei um mestrado, mas ainda não totalmente. Primeiro, porque naquela época a economia da Austrália estava muito mal e não tinha emprego para arquitetos. Então, os meus amigos John Denton e Barry Marshall foram para a Inglaterra fazer uma visita da Europa, etc. E eu fui voltar a viver com meu pai, que na época estava na Embaixada de Londres. Então eu fui para Londres e trabalhei um ano num escritório lá, que foi interessante porque eles faziam casa de loucos, vamos dizer assim. Não pode falar isso mais hoje em dia, é politicamente não correta, mas é interessante você iniciar a sua carreira fazendo coisas inusitadas. Então, eu aprendi bastante coisa nesse escritório, mas aí eu decidi de fazer um mestrado. Procurei várias universidades, mandei as minhas aplicações, e Berkeley, na Califórnia, a Universidade da Califórnia, me aceitou em primeiro lugar. Aí eu fui para Berkeley e fiz o meu mestrado em um ano, com dissertação, sobre prédio escolar, que foi também o tema do meu trabalho final de curso na Austrália. Então eu já iniciei o que eu estou fazendo até hoje aqui na Unicamp, me especializando em arquitetura escolar e também em metodologia de projeto. Me interessou sempre como que a gente melhora a atuação do projetista. Mas aí eu decidi de voltar para Berkeley e fazer o meu doutorado. E aí foi aquele acontecimento que acontece na juventude. Eu conheci o meu marido. Aliás, eu já conheci ele no mestrado, mas aí a gente se juntou e casamos em Berkeley mesmo. E aí ele já era professor da USP, antes de fazer o seu doutorado em Berkeley em computação. E ele tinha que voltar. Só que eu não tinha terminado ainda o meu doutorado, mas eu decidi que estava na hora de ter filho, porque eu já estava chegando a uma idade que na época se considerava limite. E aí eu estava grávida. E aí o que que você faz? Você termina o doutorado ou você tem o filho? Bem, o filho você vai ter, não tem escolha. Aí eu vim então para o Brasil e a nossa primeira filha nasceu aqui,
Logo depois que eu cheguei, uns 3 meses, 2 meses, 3 meses depois. E aí foi aquela coisa de mulher, você de repente tem outras responsabilidades na vida e você tem que tomar conta dessas responsabilidades. E para mim foi assim, bastante importante, um choque até, não? Porque na Europa a família já era muito pequena sempre e você não tinha muita convivência com bebês. Na minha família, meu pai era filho único, eu só tinha uma irmã, então neném é uma coisa complicada. E aconteceu naquela época que eu tive o meu segundo filho, com 7 anos de diferença da primeira filha. E aí foi até interessante que eu tive esse momento de espera, porque eu podia me então dedicar também a educar e criar esse menino da melhor maneira e da mesma maneira que eu fiz com a Alice, a minha primeira filha. Aí eu estava, vamos dizer, pronta para uma vida acadêmica. E quando a gente voltou ao Brasil, aí eu esqueci de falar que meu marido foi convidado no meu tempo para iniciar o Instituto de Computação, ou pelo menos o curso de computação, na Unicamp pelo Zeferino Vaz, que queria qualificar, vamos dizer assim, a Unicamp naquela época de 70, foi 72, 74, mais ou menos que isso aconteceu, não tenho certeza da data. Então aí a gente estava agora em Campinas, mas eu com esse PhD na mão e Unicamp não tinha arquitetura, eu primeiro bati na porta da FAUSP, que era a escola de arquitetura no Brasil até, não poderíamos dizer, mesmo que já tinha outras muito boas, a UFRJ, etc., já tinha uma reputação extremamente boa, mas para mim era a FAO mais próxima. Só que na FAO, por circunstâncias ou por momento, não tinha vaga ou não se interessava um tipo de doutorado como o meu, que era bastante arquitetônico e bastante dentro da área de metodologia de projeto. Que na época no Brasil ainda era uma área, eu não diria desconhecida, mas pouco valorizada, não? Aí eu fiz coisas da minha vida para. Primeiro, não, a primeira coisa que eu fiz foi entrar com reconhecimento do meu diploma e também do mestrado e doutorado. Isso demorou bastante. E então, no meu tempo, então, eu fiz outras coisas antes que alguém me chamou para uma primeira entrevista para entrar na Unicamp. Bem, naquela época, então, eu fiz a entrada da revalidação dos diplomas, e que demorou bastante tempo, aliás, 7 anos, talvez até por causa de que o meu curso era apenas em arquitetura e não arquitetura e urbanismo, porque na maioria dos países de língua inglesa são cursos separados. Então, o meu curso de 6 anos integral era para formar projetistas em arquitetura. Eu fiz uma especialização durante esses 6 anos em urbanismo, por 2 anos, mas isso não me deu o diploma de urbanista. Então, talvez por isso, quando eu me ofereci, num certo sentido, para entrar na USP, na FAUSP, tinha alguma lacuna nesse diploma meu, não? Mesmo que eu tinha já um doutorado, um PhD
da Universidade de Berkeley. Aí então eu fiz outras coisas para não ficar parada, eu dei aulas de inglês e coisas do tipo, até que finalmente o meu diploma foi corretamente registrado no Brasil, etc. Aí naquela época, a Unicamp teve um programa que eu não lembro mais o nome exato, de qualificar o seu corpo docente e de aumentar então o número de doutorados, a percentagem de docentes com doutorado. E alguém sabia que existia essa mocinha lá perdida, uma arquiteta perdida com o PhD de Berkeley, morando aqui em Barão Geraldo. E naquela época a Faculdade de Engenharia Civil estava ainda em Limeira. E o professor Yagi, naquela época era o diretor, de repente mandou, acho que uma mensagem através do meu marido, que já foi professor aqui da Unicamp, que ele queria me entrevistar para ver se eu não tinha interesse em ser, em dar aula na FEC, lá em Limeira ainda. Eu fui lá naquela entrevista e eu tenho umas vagas lembranças dessa entrevista, e logo depois eles me contrataram. Não precisava naquela época fazer todos aqueles concursos e etc. Dar uma aula didática, nada disso tinha naquela época ainda, em 88. Então eu entrei na FEC, ainda em Limeira, e na vaga de um professor de urbanismo. E quando eles me falaram isso no primeiro dia, eu quase que não assinei o meu contrato, porque eu falei, eu não sou urbanista. Ele falou, não, mas você consegue recuperar isso rapidinho, e também nós somos uma faculdade de engenharia civil e não sei o que, isso não tem problema. Para mim, tinha um problema grande, porque eu sempre me sinto razoavelmente responsável pelas coisas que eu faço. E eu então peguei todos os meus livros que tinham alguma coisa a ver com urbanismo e fui estudar para me preparar para saber alguma coisa sobre urbanismo, planejamento urbano e questões assim. E para poder entrar na sala de aula, eu fiz uma apostila, que na realidade para mim foi mais para mim do que para os alunos, porque eu não me senti muito segura naquela área. Mas parece que eu me dei bastante bem, porque os alunos gostavam das minhas aulas e eu fui para frente. E naquela época, então, éramos em quatro arquitetos na FEC, e nós quatro, um era mais especialista em urbanismo, que era o professor Edson Favero, e foi a professora Silvia Micabi Pina, e foi o professor Francisco Borges Filho, que a gente chamou sempre de Chico. E com esses três, me introduziram todas as questões da Unicamp, da FEC, do ensino de engenharia civil, que a gente coloca lá dentro como arquitetos, não, na nossa profissão, junto com o engenheiro civil. E tinha também uma convivência boa já com a área de informática e a professora Regina Ruschel. Então a gente já começou a criar assim umas parcerias de futuras pesquisas naquela época. E também me mostraram que a FEC queria já antes, em 86, criar um curso de arquitetura, que não foi aprovado porque estávamos em Limeira. E o Consul considerou que não era uma coisa boa um curso de arquitetura, que é um curso mais multidisciplinar ou interdisciplinar, está lá num campus muito isolado,
que a arquitetura precisava de convivência com as artes, com a filosofia, com a sociologia e com as engenharias em geral também. Mas a gente, sendo agora uma arquiteta com doutorado, o grupo se sentiu mais fortalecido, vamos dizer assim, em repensar isto. E a gente então recomeçou essas discussões. E naquela época, os alunos da Civil fizeram todo aquele movimento Muda Civil, que eles queriam sair de Limeira de qualquer jeito. Aqueles alunos, aluno é sempre muito forte quando quer algumas mudanças. E em 89, então, conseguimos colocar a FEC aqui. Então, foi o Muda Civil, foi realmente uma mudança de caminhão e tudo mais. E foi quando a gente ocupou esses prédios aqui, onde estou fazendo essa entrevista agora, hoje. E essa mudança, eu acho que foi muito importante. A faculdade cresceu em termos de parcerias com outras engenharias e conversas mais acadêmicas, mais ricas, vamos dizer assim. E a Regina, a professora Regina e a professora Silvia e eu decidimos fazer o primeiro projeto de pesquisa em conjunto. E nós pegamos o assunto da autoconstrução, da habitação social. Porque isso era o tema da professora Silvia no mestrado e doutorado dela, e também e um dos temas mais recorrentes e um dos problemas mais importantes das cidades brasileiras. Então a gente achou que a gente tem alguma contribuição para fazer. E essa pesquisa, eu acho que foi a primeira pesquisa da FEC de pedir auxílio na FAPESP. Não tenho certeza que isso era mesmo, mas uma das primeiras. E a gente ganhou o primeiro computador. Isso foi em 90, pouco assim, da FAPESP, um computador importado. E esse coitado computador não aguentou o calor do primeiro verão e quebrou. E eu me senti tão responsável por aquele equipamento, a FAPESP, não, o dragão da FAPESP, vai atrás da gente. A pesquisa mal começou e o computador já quebrou. Então a gente fez um esforço enorme de consertar esse computador, que naquela época era difícil, importação era tudo complicado, etc. Mas a gente foi para frente e conseguimos também um aluno excelente de iniciação científica que nos ajudou. Nome dele, alguma coisa Vinícius. Ele provavelmente vai achar muito ruim que eu não lembro o nome dele todo, mas está nos relatórios, depois eu posso lembrar. E ele era muito dedicado. E aí também eu aproveitei a oportunidade das aulas de planejamento urbano e das aulas de projeto de arquitetura que os engenheiros até hoje tem no currículo deles, e eles foram com a gente fazer a pesquisa de campo. Então a gente ia nos sábados e domingos com sandália e garrafa de água e chapéu nos bairros fazendo entrevistas e também desenhos de 400 casas e questionários de mais ou menos 600 casas para ver o que o autoconstrutor faz e por que que faz e o que que ele gosta e o que que ele não gosta, como que ele mora. E essa pesquisa foi extremamente interessante, super importante, até para eu ganhar um conhecimento da realidade brasileira, mais do que viver nas cidades, eu pesquisei agora as cidades. E a partir dessa análise, a gente criou um programa em computador, que foi obviamente a professora Regina Russo que ajudou, e o aluno,
que eles eram engenheiros e nos empolgaram. Mas na época também eu aprendi a CAD. Não? A gente aprendeu CAD porque a gente dava aula de desenho e CAD. Então a gente criou o programa em CAD que criava automaticamente casas. E uma vez a gente chamou isso de AutoMAT, porque era uma metodologia de automaticamente fazendo autoconstrução. Então, auto era assim uma palavra importante. E aí, com isso na mão, a gente foi nos bairros de volta. Desta vez em bairros que ainda estavam em criação, sempre nos sábados, porque o pessoal está lá no sábado, e a gente ganhou um carro da GM, e a gente converteu o carro com uma mesa para pôr um computador ou uma impressora, e a gente ligava-se num bar no bairro, e as pessoas faziam fila, e a gente conversava, e que casa que o senhor ou a senhora gostaria de ter, 2 quartos, 3 quartos, gostaria de ter uma loja, uma oficina junto, que tipo de lote o senhor ganhou, tem? E jups, saiu uma casa, em papel, obviamente, em 2D. E as pessoas iam felizes de volta para os seus deveres e faziam. Muitas dessas famílias construíram essas casas de acordo com essa contribuição da nossa equipe. Isso eu acho que foi uma coisa muito interessante e ainda é muito valorizada, essa contribuição que a gente fez. E logo depois a gente se então sentiu mais segura em termos de pesquisa. Fizemos uma pesquisa sobre as escolas de Campinas. Fizemos avaliação pós-ocupação de 15 escolas e medimos em termos de conforto, temperatura, etc. E aí, nessa pesquisa, envolvemos os professores, os docentes de conforto ambiental, que são os físicos da FEC. A professora Lucila e a professora Stella Maris participaram também dessa pesquisa. Então, o grupo aumentou em termos de fazer pesquisas mesmo em arquitetura e principalmente sempre pensar o conforto das pessoas, os usuários. Então a gente tinha já uma tendência em termos de o que nós valorizamos no ensino e na nossa profissão e nas pesquisas. E aí, de novo, o diretor da época, não lembro mais se foi o professor Dario ou o Dirceu, não lembro mais quando foi, mas nos alertou que a Unicamp estava querendo o curso de arquitetura também. E a gente estava lá naquela discussão. Na época de obedecer à lei das vagas de cursos noturnos. Toda a faculdade, de repente, foi quase que obrigada a oferecer uma proposta de curso noturno. E algumas faculdades já tinham, tipo, a elétrica tinha um curso noturno, também elétrica, engenharia elétrica. Eu acho que. Eu não lembro mais que outra engenharia também fez o mesmo curso à noite e que não, na época não foi uma boa opção, porque se criou assim, uma coisa de um curso era diurno, portanto melhor, e o outro era noturno, portanto não tão bom. O que era verdade, mas criou-se uma imagem dessas. E quando a gente começou a discutir o curso noturno aqui, na FEC, a gente achou que seria bom não repetir o mesmo curso à noite. E aí,
Os arquitetos, os quatro arquitetos, falaram: por que não ressuscitar aquele projeto que estava numa gaveta, o curso de arquitetura? E ainda a gente brincou: bem, todos os arquitetos que eu conheço, sempre para terminar uma proposta ou projeto, tem que varrer à noite para desenhar e terminar a maquete e entregar na hora certa. Todo aluno de arquitetura também sempre varre à noite para entregar o projeto para o professor. A charrete é uma tipo oficina que é muito comum em arquitetura, que ganhou esse nome de charrete porque os alunos de arquitetura da Beaux-Arts e da França sempre esperavam a última carroça à noite para entregar os projetos para levar para a escola. Então a gente falou: bem, se o arquiteto tem que sempre varrer à noite, por que não criar um curso noturno, não? E a gente está já preparando os alunos para essas questões. Foi mais uma brincadeira, mas tem alguma justificativa, vamos dizer assim. E aí, foi na época que o professor Bassi, o nome dele, era o pró-reitor de graduação. E o diretor nos chamou de repente dizendo: existe uma proposta de arquitetura na pró-reitoria de graduação, feito pelo Instituto de Artes e o IFIX. Aí eu falei para ele: oh, que interessante, eu também quero brincar, tipo, nós queremos brincar. Eu falei isso para a Silvia e para o Chico e para o Edson, e os três falaram: uau, nós já fizemos uma proposta anos atrás. Isso foi em 80, em 90 e 97, eu acho, 96, 97. Aí o diretor então falou: ok, eu vou chamar a pró-reitoria e pedir para convidar vocês. E essa reunião foi interessante, porque o professor Bassi disse: não, nós queremos um curso de arquitetura na Unicamp. E eu estou vendo que temos três institutos interessados. Semana que vem, por favor, vocês me apresentem uma proposta. Aí colocava essa mesa e não sei por quê, mas os outros institutos não tinham uma proposta pronta, mesmo que eles com certeza tinham umas ideias muito boas. Aí o professor disse, falou: ok, então o curso de arquitetura vai ser da FEC. E foi assim que então o curso de arquitetura nasceu dentro de uma faculdade de engenharia civil, com a participação forte do IFIX e do IA, desde o início. Então, a distribuição das disciplinas foi depois discutido, não? Quem dá história, quem dá desenho, e quem dá projeto, e etc, etc, etc. Então, a gente começou em 99 esse curso de arquitetura com 30 alunos, e naquela época a gente ganhou uma parte do prédio azul, que não é mais azul, mas que ainda tem o apelido do prédio azul, e que os alunos de arquitetura logo, logo chamavam de o Smurf, porque como era o curso noturno e o prédio tinha a cor de pijama, eles achavam que tinha a ver com os Smurfs. Então, tínhamos já um nome carinhoso disso. E na época não tinha nem luz lá em cima. Então era uma implantação difícil desse curso novo. Mas a gente fez tudo, tudo, tudo possível. Percebemos como é difícil dar aula à noite e que um curso de arquitetura é um curso muito pesado, vamos dizer assim, em termos da dedicação que os alunos têm que dar em termos de tempo e outras e atividades a mais, de leitura e de desenho e de
desenvolver projetos que um curso noturno funciona, sem dúvida. Mas um curso diurno integral seria muito melhor. Já no segundo ano a gente percebeu isto. Os alunos só conseguiam se dedicar 3 horas e meia à noite e 3 horas e meia no sábado. E aí você não consegue visitar obras porque elas não funcionam à noite, não funcionam à noite, no fim de semana. A gente tinha muitas dificuldades desse tipo de coisa, de envolver os alunos com a realidade, com o uso de visitar bairros e a cidade e tudo mais. E aí, em 2002 ou 2003, já começamos a pensar a transformar esse curso noturno em integral. Infelizmente, até hoje, não conseguimos essa luta. Ainda tenho esperança, antes de morrer, de ver aqui na Unicamp um curso integral de qualidade de arquitetura acontecendo. Bem, uma vez que o curso de arquitetura já estava andando e andando bem, mesmo sendo noturno, a gente fez todo o esforço para esse curso ter qualidade. E até hoje estamos fazendo, ganhamos mais vagas, estamos sempre lutando para isso. Os professores da FEC, arquitetos, participaram, depois que terminaram os seus doutorados, na pós-graduação da engenharia civil, numa área de concentração e edificações, que depois foi modificado em Arquitetura e Construção, acho que foi o nome dela, alguma época. Mas a gente achava que a gente já tinha fôlego suficiente para pensar numa pós-graduação em arquitetura. E a gente discutiu bastante isso com a CAPES, chamamos várias vezes o coordenador da arquitetura aqui para nos orientar, a pró-reitora da pós-graduação da época, e eu não lembro mais os nomes, mas tudo bem, também nos ajudou bastante em pensar isso. E a gente fez uma proposta que a gente chamou de Arquitetura, Tecnologia e Cidade. E isso também foi importante, que a gente não se chamou tradicionalmente Programa de Pós-Graduação em Arquitetura e Urbanismo. Mas vocês percebem que no título, a cidade começa a ficar uma coisa importante. Então, o urbanismo não é esquecido, mas a gente percebeu que nós temos um perfil diferente. E a tecnologia, conjunto com os nossos colegas da engenharia, sempre foi o nosso aliado. E a gente não ia esquecer dessa parceria boa que a gente sempre teve e até hoje tem. Então, depois também de uma luta bastante difícil e grande, por várias razões, algumas até pouco estranhas, não vou entrar em detalhe, conseguimos que a CAPES autorizasse um programa de pós-graduação em arquitetura com o nome de Arquitetura, Tecnologia e Cidade, ATC. E a gente não precisava começar do zero, porque a maioria de nós já estava orientando doutorados. Então a gente já começou com a nota 4. Estamos agora na primeira avaliação, estamos esperando que a gente continue ou até sobe essa nota 4. Estamos nos esforçando muito. Não é fácil, porque arquiteto, dentro de um programa de pós-graduação, que nem engenheiro também, como a maioria são profissionais, a dedicação integral é difícil e com isso também a orientação é mais complicada do que em algumas outras áreas onde o aluno é bolsista e deve se dedicar integralmente. Nós temos muitos alunos que não são bolsistas, não? Então isso também é uma dificuldade que a gente sente, mas a gente está fazendo tudo para isso dar certo.
todas essas coisas têm dinâmicas. Então, o curso de arquitetura, ao longo do tempo, já mudou várias questões e o curso, o programa de pós-graduação também está de novo rediscutindo as suas linhas de pesquisa, etc. E eu estou muito feliz, num certo sentido, até sendo a orientadora atualmente do coordenador do curso de arquitetura de graduação e também do coordenador da pós-graduação e também da chefa do departamento. A chefe do departamento são três alunos meus, orientados meus, que fizeram doutorado comigo. Então a gente se sente bastante realizada nesse sentido. E também, há 1 ano e meio atrás, eu me aposentei. Aliás, eu fui aposentada pela compulsória, que eu chamo de expulsória, não? Mas eu continuo firme e forte aqui na Unicamp, porque é uma paixão que se criou. E como arquiteta, eu ainda tenho muitos planos para essa universidade. Além do ensino e da orientação e da boa pesquisa, que eu gostaria de continuar a contribuir, eu me sinto, em certo sentido, também responsável pela Unicamp e a sua arquitetura e seu desenho urbano. Porque agora vamos festejar os 50 anos dessa universidade e até hoje a gente não conseguiu oferecer um ambiente construído confortável, agradável e esteticamente também, que empolga, que nos apaixona. E eu me sinto triste que, mesmo com o curso de arquitetura já em andamento há 15 anos, isso ainda não aconteceu. E talvez isso é sempre uma questão de recursos financeiros, mas eu sou uma pessoa que acredita nos baby steps, na evolução. E eu acho que, se a gente tem um plano, e esse plano existe, a gente aos poucos pode transformar essa universidade passo a passo. E mais uma questão de vontade do que de recursos financeiros. E o que precisa fazer? Umas coisas que eu fiz na minha tese de doutorado, que foi uma tese sobre humanização na arquitetura. São quatro elementos que um ambiente humanizado precisa. Ele precisa pensar na escala humana. Então, deixa as coisas na nossa escala, não faz coisas monumentais. Faz as coisas que o ser humano consegue enxergar e entender. Então, a escala dos prédios, eu acho que a Unicamp até está. A escala está razoável. Então, o primeiro item estava razoável. A segunda coisa é paisagismo, introdução da natureza. Então, está faltando sombra na nossa faculdade. Nesse clima e com global warming, com mudanças climáticas, ainda mais. Se há 50 anos atrás a Unicamp tivesse o plano de plantar árvores de porte, podem ser nativas, devem ser nativas, hoje a gente teria um campus muito mais agradável. A terceira coisa é o detalhamento. E o detalhamento com estética. Isso, os nossos prédios, a nossa repetição de projetos padrão tá precisando repensar. Alguns prédios agora estão sendo reformados, pintados, etc., mas falta um pouco de variedade, de empolgação em termos da estética. A gente gostaria de
De vez em quando falar uau, esse aqui realmente é um prédio bonito, eu adoro ele. Temos simplesmente da forma dele, da volumetria dele, da implantação dele, da cor, do material, etc., do detalhamento. E o quarto item, na minha época, eu fiz a pesquisa que as pessoas se relacionam muito com a casa, com os elementos arquitetônicos residenciais. Então, se a gente usa materiais do vernáculo, se a gente usa o telhado visível, tocável, um beiral presente, provavelmente as pessoas vão se sentir mais acolhidas. Então, são quatro ingredientes que são fáceis de conseguir. E eu ainda tenho esse sonho que a Unicamp vai se transformar em um campus que as pessoas amam, se apaixonam, se sentem bem, confortáveis, que a acústica funciona, que a luz funciona, que principalmente as questões do conforto térmico e funcionais funcionam. Primeira coisa é ter calçadas. E calçadas também tem a ver com mais um assunto super importante, além do conforto térmico, que é a acessibilidade. As pessoas precisam poder ter acesso a todos os ambientes e a gente não tem. Os pilotinhos, carinhosamente chamados pilotinhos, os projetos padrão, nossos banheiros estão no patamar da escada. Não tem elevador, não tem rampas na maioria dos prédios. Isso é outro problema, a gente está fora da lei, tá? Porque existe uma lei que obriga a ter acessibilidade plena. Mas não é só acessibilidade, tem que ter o desenho universal. Todo mundo tem que poder se sentir bem e confortável no ambiente construído. E com as questões principalmente do aquecimento global, precisamos ser mais sustentáveis nas nossas construções. E aí, de novo, a sombra vai ajudar muito. A escolha dos materiais vai ajudar muito. Então, eu me sinto feliz sempre que a minha tese de doutorado, ela não se, como se diz, ela não é dated. Ela é bastante atual ainda. Então, eu diria que as minhas atividades acadêmicas de ensino, de pesquisa e de extensão ainda se tem uma base forte na minha história, etc. Então, essa é a minha contribuição. Espero poder mais contribuir. Não? E obrigada.